Opa! Opa! Pera aí que o meu medo aqui é exatamente isso, galera, ó. Fala, meus amigos do canal Clube da Pesca. Estamos aqui hoje mais uma vez na Lagoa do Sertãozinho, né? Veio eu e meu pai pescar aqui. Tava difícil vir uma chuva, hein? Tava difícil chuva aqui na minha região. Sou de Ribeirão Preto, mas nós vem pra cá pescar. E olha aí a chuvinha boa. É. Demorou, mas chegou a chuva, hein? Olha. Tá feio, hein, galera? Opa! Opa! Pera aí que o meu medo aqui é exatamente isso, galera, ó. Tem que ficar ligado aqui olhando pra cima, porque se quebrar, cair, olha lá, ó, vai pro chão e cata eu, velho. Ó, pra ir pro carro, lá na frente já tem uma árvore caída, duas na verdade, mas não é de hoje não. Aqui é um lugarzinho legal, ó, essa lagoa bonita pra pescar. Nós estamos aqui no barranco pescando, mas olha essas árvores. Então tem que ficar, se esconder da chuva e cair. Olha como que eu tô. E aí, o negócio tá feio. Tô com medo de ficar debaixo da árvore pra me abrigar e cair uma árvore em mim. Minha vara tá ali. Eu acho que eu vou abandonar minhas coisas aí e correr lá pro carro. Meu chapéu foi parar aí nessa coisa. É, eu acho que eu vou correr lá pro carro, galera. Vamos lá. Tomara que não caia nada na cabeça, porque tá feio. Deixar as coisas. Olha isso, ó. Pra quem acha que é brincadeira. Então vamos correr, vamos. Ó, mais uma. Filmar pra vocês aqui, ó. Isso aí é meu parceiro, ó. Olha isso aí, galera. Nós tava ali no meio, ó. Então, ali, ó. Essa aqui já tava caindo, ó. Tá caindo. É perigoso demais ficar ali no meio, galera. Pode se arriscar assim não. Temporal. Pergunta. Tempestade aí, mas nós tá. Pergunta se ele tomou um pingo d'água. Ah, pescador que é pescador é assim, ó. Aí, meus amigos. Estamos aqui de volta. Vou falar pra vocês, a minha carretilha tá aqui, vermelha, né? Vara. Acabei de arremessar ali. Fui encontrar ela lá, ó. Ali. Minha outra carretilha, a azul, tá ali do lado do balde. Ela tava mais aqui. Mas as duas estavam aqui, ó. Tava sentado nesse tijolo na hora que comecei a pescar. Cara, não sei como foi parar lá, é lógico, né? Chuvona, forte. Mas minha linha tá tudo... Olha o peixinho batendo aqui. Mas minha linha tava tudo enrolado, tudo enrolado ali, ó. Tive que arrebentar. Juntou todos esses guapé aí. Tá aqui um lambarizinho ali. E vou lá fazer a outra lá de novo, porque tá tudo arrebentado. Aí só consegui achar minha boinha, que tava nessa, né? Mas tava arrebentado. E vamos lá pra pescaria de novo. Aproveitar esse restinho aqui de tarde e ver se nós pegamos alguma coisa aqui, beleza?